Olá, bom dia! Que Deus abençoe este começo de semana. Hoje, segunda-feira, 13 de março. Hoje, vamos falar aqui, pessoal, sobre os aplicativos, né? Vocês estão aí, alguns ainda com a dificuldade de acessar o aplicativo. Eu estou vendo aqui mesmo um comentário, esta pessoa está dizendo que não conseguiu atualizar ainda. E tem também a mensagem desligamento voluntário. Ela não conseguiu atualizar, mas tem a mensagem lá, desligamento voluntário. Já falei sobre esse desligamento voluntário, que está sendo aí enviado para todos. Alguns já até sumiram essa mensagem. Alguns continuam, alguns estão aparecendo agora. Não se preocupe com essa mensagem, já falei para vocês. Não mexa, não clique nela por curiosidade, para ver o que é, certo? Porque se vocês derem continuidade lá, depois que clicar, tem que seguir adiante. Vocês vão se desligar do Bolsa Família, o quê? Cancelar o seu benefício. Então cuidado aí, não façam isso, não mexam. Não mexam nisso aí. O governo cria umas coisas que até dá transparecer que o cidadão, né? Às vezes sem instrução, sem saber o que é, vai lá por curiosidade e faz o desligamento. Sabe quem agradece quando acontece isso? Vocês sabem muito bem, né? Então cuidado, não mexam com isso. Você deixa quieto lá. Se o governo tiver de fazer o desligamento seu por alguma irregularidade, o governo vai descobrir e vai fazer, certo? Agora, caso você se identifique lá que não precisa mais, realmente não quer mais o benefício, sua situação financeira mudou, melhorou e não precisa mais dele e quer fazer o desligamento, pronto. Decisão é sua, beleza? Pessoal, vamos falar sobre os aplicativos, certo? Vocês viram aí que o comunicado foi passado esta semana passada, né? Que haveria uma manutenção no sistema Cadastro Único. Provavelmente alguns também poderiam estar em manutenção. O Caixa Tem, os aplicativos, Bolsa Família, que agora é Bolsa Família, né? Embora muitos ainda não atualizaram, continua como Auxílio Brasil, mas vão atualizar sim, vai ser atualizado para todos. Houve esse atraso, a previsão do governo era dia 6, mas hoje já é dia 13. Estou vendo aqui que muitos ainda não atualizou, como essa pessoa mesmo, que disse que não conseguiu ainda atualizar o seu aplicativo. Pessoal, quem não conseguiu atualizar o aplicativo ainda, deixa eu ver se funciona aí com vocês, certo? Limpa o cache do aplicativo, certo? Ou do seu celular inteiro, limpa o cache. Desinstala o aplicativo e tenta instalar de novo, para ver se dá certo. Se não der certo, aguardem que vai ser disponibilizado esta atualização. O sistema aí da manutenção, que foi feito aí final de semana, sábado e domingo, para muitos nem voltou ainda. Eu estou vendo alguns comentários que ainda não voltou ao funcionamento, o sistema, principalmente do Cadastro Único, o aplicativo Cadastro Único, certo, pessoal? Pessoal, acompanha esse vídeo com atenção, se inscreve no canal, quem não é inscrito ainda no canal, ativa o sininho, o joinha, o like, faz todas as ações, nos ajuda. Eu agradeço a todos vocês que já fizeram, principalmente quem já se inscreveu no canal. E quem não se inscreveu ainda, faça isso agora, não custa nada, só é uma ajuda que eu agradeço demais a vocês aí, valeu? E vamos lá. Vamos lá, porque eu estou com uma dúvida aqui também, pessoal. Muitas famílias estão entrando aqui nos comentários. E, Marivaldo, eu tenho 2, 3 crianças na idade de até 7 anos, incompleto, que tem direito aí ao benefício de 150. Mas só saiu para uma ou para 2 crianças, não saiu para uma minha das crianças lá no cadastro. Pessoal, vou dar aqui algumas informações para vocês verificarem, certo? Vamos lá. Primeiramente, a sua criança que está dentro dessa faixa etária de 0 a 6 anos, ela está no cadastro da família? Uma. Quando foi cadastrada essa criança? Porque tem umas aqui, umas pessoas que... Marivaldo, eu fiz o cadastro da minha criança agora no mês de fevereiro. Mas quando foi em fevereiro? Qual foi a data de fevereiro? Será que foi feita? Deu tempo de entrar no sistema e antes de fechamento da folha de março, porque a folha tem um determinado dia de fechamento, e quando vocês fazem uma atualização no seu cadastro, não entra imediatamente no sistema. Às vezes pode demorar um tempo para entrar no sistema. Pode ser este atraso que houve, e aí a sua criança ainda não estava no sistema, a folha foi fechada sem a sua criança ainda,
o seu bebê lá, dependendo, né? Muitos aí, bebê aí de meses, que acabou de nascer alguns dias, alguns meses, foram lá, atualizou o cadastro, mas não deu tempo. Se foi este o caso, mês seguinte, o mês que vem, a sua criança já estará dentro do sistema e já estará em seu cadastro devidamente atualizado e aí passará a receber os R$ 150. Beleza? Outra situação que pode ocorrer. Pessoal, a regra do Bolsa Família, para que vocês tenham direito a esse benefício, primeiramente, é cumprir as condicionalidades, tá? Que é o acompanhamento do calendário nacional de vacinação, tá? Realização do acompanhamento do estado nutricional das crianças menores que 7 anos, olha só, certo? E também para as crianças de 4, tá? Há 5 anos, frequência escolar mínima de 60%. Certo, pessoal? Olha só. Se a sua criança não está com o acompanhamento, com a caderneta de vacina atualizada, provavelmente seja esse o motivo. Outra situação. A sua criança tem de 4 anos em diante e não está ainda matriculado na escola, também seja esse o motivo. Tem que estar devidamente nestas regras. Nessas condições, atendendo essas condições para ter direito ao benefício, certo? Não só os 150, mas sim também ao Bolsa Família, ao novo Bolsa Família. Então, para sua criança estar habilitada a receber os 150, não é só estar em seu cadastro, está também dentro das condicionalidades. Outra coisa, muita gente me pergunta, Marivaldo, o meu filho, minha filha, a minha criança. Ela estuda em escola particular. Eu tenho um direito? Claro, não importa se é particular ou pública. Tem que haver a comunicação da escola com o Ministério da Educação para que o Ministério da Educação comunique ao Ministério, ao governo, certo? Ou você faça isso, ou você faça esta ponte. Vá à escola, pega lá o atestado escolar com a frequência escolar de sua criança. Leve diretamente ao CRAS, porque pode haver um atraso entre a escola e o Ministério da Educação em enviar esse relatório. Isso tudo pode atrasar o seu benefício, o recebimento. Lembrando que os 150 é por criança, independente de quantas crianças tem na família. Ainda vai haver, com certeza, eu acredito isso porque está na lei, uma regulamentação em relação a uma limitação. Eu acredito que haverá também, certo? As demais crianças, que são a partir dos 7 anos, que teria direito aos R$ 50 e que vão ter esse direito, porém, vai ser a partir do mês de junho. Então, por enquanto, essas crianças dos 7 aos 18 não têm direito a nenhum benefício, só o valor normal da família de R$ 600. Beleza, pessoal? Então, vocês que não atualizaram, aguardem. Que haverá esta atualização, sim, com certeza. A manutenção foi até ontem, mas pelo que eu estou vendo, ainda há reflexo hoje. Muitos aí estão dizendo aqui que ainda não foi atualizado, ainda não voltou ao seu funcionamento, o aplicativo principalmente do Cadastro Único. Pessoal, sobre atualização de cadastro, outra coisa que está deixando muita gente aqui preocupado e sem uma resposta concreta. Quem precisa ir até o CRAS? Quem receber da mensagem. Pronto. Se você não teve mensagem nenhuma de fazer um recadastramento ou averiguação unipessoal, seja lá o que for, não há necessidade. A não ser se você está com seu cadastro a vencer os 2 anos. Lembrando, é a cada 2 anos, pessoal. Muitos aí tiveram o benefício cancelado porque deixaram de atualizar o cadastro. Passou de 2 anos, tinha pessoas aí, famílias, com 3, 4, 5 anos sem atualizar o cadastro, achando que não iria acontecer nada. Foram cancelados. Pode reverter o cancelamento? Pode. Mas quando reverte o cancelamento, vocês às vezes esperará um tempo, só no próximo, na próxima contemplação, para que volte de novo a receber o seu benefício. Então, cuidado com atualização de cadastro, certo? Se você entra no aplicativo Cadastro Único, não tem mensagem nenhuma de averiguação unipessoal ou
qualquer tipo de atualização, fique tranquilo, tá? Também, claro, olhando em todos os aplicativos, não só o Cadastro Único, como o aplicativo do Bolsa Família, que hoje é o Bolsa Família, e o Caixa Tem, pessoal. E o Caixa Tem. Esses três aplicativos são parâmetros para vocês estarem sempre observando, sempre atento. Por isso é interessante. Muita gente não tem um determinado aplicativo, ou às vezes não tem nenhum dos aplicativos. É bom ter pelo menos um ou todos eles. Também, pessoal, essas mensagens vêm também no seu comprovante de recebimento do seu benefício. Aquele extratozinho, quando você recebe o seu benefício ou da Caixa, ou lá na Caixa Econômica, no caixa eletrônico, aquele papelzinho que você sai lá da máquina ou lhe entrega em mão. Ali sempre vem alguma informação. Se houver necessidade de aí vocês comparecerem para fazer uma atualização de cadastro, virá também ali naquele papelzinho, beleza? Só para deixar bem informado vocês. Então acompanhe aí nosso canal sempre. Se inscreva em nosso canal. Mantenha-se atualizado aqui. Já já eu volto com outro assunto muito importante, que é sobre os cartões que vão já começar a ser enviados. Tem o um público-alvo que vão receber primeiro esses cartões. Eu vou passar para vocês as informações. Então já, agora, se inscreva no canal para que você seja notificado desse vídeo que já vai ser feito já já, passando essa informação para vocês. Claro, também ativando o sininho de notificação logo ao lado para que vocês recebam esta notificação também. Valeu? Muito obrigado, um bom começo de semana hoje, segunda-feira, 13 de março.